E aí, meu povo, olha para isso, que coisa maravilhosa que eu vim mostrar aqui para vocês. Vou tirar ela, porque ela já está começando a amadurecer. Ixi, agora ela é meio dura para tirar. Senão toda vez, quando eu venho ver, tem caído no chão. Olha que beleza, coisa linda. Linda, linda, maravilhosa. E olha aqui também que eu vim mostrar para vocês. Esse ano está bem carregado, graças a Deus. Aqui, ó, esse aqui está pesado. Tem bastante. Ele vai tirar ali. Tem bastante, graças a Deus esse ano ele colocou bastante. Aqui já botou um bocado porque já caiu. Coisa linda. E ela subiu até no pé de coco. Ei, a senhora já saiu, foi. Chega. E aqui tem mais, ó. Eu tô aqui, ali aquela ali também do pé. E segue por ali, tudinho. Coisa linda, graças a Deus. Pra quem gosta também, bem docinha a água. E olha aqui também, é de siriguela. Tá chegando a época dele, já tá com bastante barriga. Aqui, ó. Ali. Todo canto ele coloca. Aqui, ó. Tá todo bem caroçudo. Aqui é o pé de jambo. Ele esse ano está colocando mais um pouco, graças a Deus, porque já é o segundo carrego dele, então ele vai colocando aos poucos, né? Próximo ano ele coloca mais e assim vai, Deus assim permitir. Aí agora ele tá, porque quase não dá pra ver, mas os cachinhos assim, ó. Até aqui, tem ali embaixo. Ali em cima ele abre a florzinha bem bonitinha, bem rosinha. Ele tá cheio. Ah, o caixinho aqui tá fechado ainda, falta abrir a flor. Aí tem todo o canto. Graças a Deus, bom Deus. E ainda tem aqui mais, gente, olha. Essas goiabas. Elas estão novinhas ainda, ó. Graças a Deus. E aqui é uma dica maravilhosa, ó. Os pássaros não estão comendo. Aí eu estou colocando essas bolsas. Só que eu já coloquei tarde. Aí ficou com essas coisinhas aqui. Olha que lindo, filma ali, sabia? Que linda, sabia ali. Ela gosta de estar aqui para estar pegando a cerola no chão e catando. É linda. Aí eu coloco aqui, ó. Eu revisto aqui com bolsa e deixo aqui que o pássaro não vem comer. E evita até de estar desses bichinhos, dessas marquinhas, desses bichos. Aí esse aqui também, gente, ó. Deixa eu tirar aqui pra vocês verem também. Ó, que linda. Aqui tem um bichinho aqui dentro. Ó, e ainda tá verdinha ela. Aí eu tô revestindo. E tem outras aqui também, ó. Que eu coloquei também. Tá tudo novinho ainda, ó, coisa linda. Tira aí pra vocês verem. Tá toda cheia, graças a Deus.